Olá pessoal, tudo bem? Vou estar passando para vocês uma ferramenta top. Conforme eu prometi no canal Draz TV e no CSR Eletrônica, não me lembro se no Eletrônica 4K eu comentei alguma coisa assim, mas eu estava fazendo um vídeo de um spoiler, de um outro vídeo. E eu comentei a respeito um cliente na frente. Que acontece? Um spoiler de uma ferramenta muito boa que iria auxiliar bastante os técnicos que fazem consertos de barras de LED, né? E a gente faz o ajuste desses botõezinhos aqui, deixa eu mostrar para vocês. Desses botõezinhos aqui, depois que tu coloca o LED, tu tem que colocar ele de volta aqui. Só que se você chegar aqui e botar ele bem direitinho, no mesmo lugar direitinho, como muitos fazem, o que que acontece? Esse botão, ele é que nem uma lanterna. Ele tipo pode clarear para frente, mas também pode clarear mais para um lado. Isso vai acontecer da seguinte maneira: quando você coloca um LED novo na barra velha, né, no caso que você está recuperando, o que acontece? Esse LED, por mais bem colocado que você coloque ali bem direitinho, sentadinho, ele nunca vai ficar tipo 90 graus, bem certinho assim virado para cima. Ele vai ficar um pouquinho mais para frente, mais para trás, mais para direita ou mais para esquerda. Isso bem pouquinho ali. A olho você não consegue ver. Então você coloca ele ali, vem aqui, acerta bem, né, com a barra ligada aqui a olho aqui, aonde é o lugar do botão do LED. Faz a bota a cola tudo primeiro, bota ele no lugar, deixa secar ali. Mas você nunca sabe como que ele vai focar aqui em cima dele. Aí aparece lá na barra da. Lá na tela da TV, a imagem aparece tipo umas meia-lua. Num ponto, no outro ponto. Às vezes aparece mais, às vezes aparece menos, depende da cena. Então o que acontece? Esse procedimento que eu vou ensinar é exatamente esse, para não ficar aquela claridade desalinhada em relação a recuperação do LED em relação ao display, né? Então eu vou estar ensinando para vocês como que eu dizer, você vai estar fazendo uma ferramenta muito simples. Eu usava tipo uma lupa dentro de um caninho. Na realidade, isso aqui era uma máquina fotográfica, aqui era parte do zoom, né? Mas como as pilhas vazaram, né? Máquina fotográfica lá digital, muito boa, uma Canon, se não me engano, acabei perdendo uma máquina de mais de 3 mil reais. Então desmanchei ela e a gente, alguma coisinha a gente tira lá para não ir tudo pro lixo, o cara tira. Então isso aqui é uma lente de aumento muito boa, onde eu coloco em cima do LED aqui, né? Coloco ele ali na posição, coloco aqui em cima, divido bem. E olho bem de em pé aqui em cima, lá o centro do botão, e faço, jogo para um lado, jogo para o outro, para lá, para cá, faço essas mãos aqui, dessa maneira que eu faço. Tá? Boto assim e vejo por cima. Só que isso aqui você tem que olhar, tirar, mexer, bota de novo, tira, bota de novo. Você faz várias vezes até acertar. Assim mesmo ainda não fica 100%. Então eu vou estar ensinando essa outra maneira. Essa outra maneira é uma maneira muito simples, muito fácil, e todo mundo que faz consertos de barras de LED vão acabar copiando esse sistema que eu vou estar ensinando como que é direitinho, e vocês vão estar fazendo. Eu, no caso aqui, deixa eu deixar a câmera parada aqui, que eu preciso tipo mostrar e fazer alguma coisa. Deixa eu calçar a câmera, que aí eu posso estar. Deixa eu baixar mais ela aqui, já vai dar para fazer o que eu quero mostrar para vocês. Espero que esteja pegando aqui, que vocês vão conseguir ver o que eu vou estar passando para vocês. Assim, ó.
Você vai estar pegando um botão, no caso eu peguei um botão de LED, fiz um assentamento ali, alguma rebarbinha, alguma coisa que tinha na lixa. Atrás também, ali onde tem aqueles pontinhos, que é um botão de LED, né? Pode ver ali que tá os pontinhos lá de botar dentro. Mas é um botão assim, uma altura que dá para fazer o que a gente quer. Aí você vai pegar um pedacinho, tipo que nem eu peguei aqui, ó, que caiba um LED aqui dentro e tem um espaço maior aqui que é para poder você estar largando em cima do botão. Depois ali, vai estar largando em cima assim, ó, e vai conseguir ver ali a posição, se tem que ir mais para direita, mais para esquerda, quando estiver iluminando ali no meio. Então você pega um botão desse, né? Cola um pedacinho. Esse coisa aqui é o deflexor daqueles que vai nas telas de sucata que você desmancha. Tem um que é branquinho e outro que é mais assim, tipo mais cromado assim. Você pega esse que é o mais cromado, é o melhor para enxergar essa iluminação aqui do LED aceso, né? Então vamos estar fazendo assim, ó. Vou estar fazendo o serviço aqui, mostrando para vocês como que eu faço e explicando, né? Para vocês verem como a situação é legal. Primeiro eu pego o botão de LED, né? Venho aqui, tiro os excessos aqui onde tem os pontos de que era a cola velha, para mim poder estar manuseando ele mais para lá, mais para cá, né? Direitinho. Onde não vai trancar em nada, né? Então aqui eu posso ficar jogando com ele para direita, para esquerda, para lá, para cá, né? E ele não vai ficar tipo, né, trancando em nada. Pego a cola. No meu caso, eu uso agora ultimadamente a cola de alta temperatura, né? De até 315 graus. É uma cola silicone de junta. Então eu dou um pontinho de colinha em cada ponto aqui que vai ser colado. É coisinha pouca, né? Normal, nem pode ser colado com araldite. Muita gente cola com araldite, né? Faz a misturinha ali da colinha, mistura bem, coloca, né, no ponto que vai ser colocado. Vou chegar mais perto aqui para vocês verem. Larga o botão, né? Mais ou menos. Que você ainda não sabe a posição que ele vai ficar, larga de qualquer jeito. Deixa preparado aqui o botão. Vamos colocar a alimentação para acender esse ponto aqui de luz. E larga em cima. Deixa eu mostrar para vocês. Larga em cima esse esqueminha meu aqui. Ó. Olhando de cima, talvez vocês não vão conseguir ver porque eu estou segurando a alimentação com a mão, vou mexer com a outra e acertar. Depois eu mostro já ali prontinho, acertadinho. Vocês podem ver que ali no centro tem uma meia lua. Ele está errado. Quer ver como ele está errado? Vou botar no outro LED aqui, original, onde você vai olhar e vai ver que a meia lua agora. Depende do lado que a câmera tá, né? Tem que ficar bem em cima. Talvez a câmera não esteja bem em cima, mas é para estar tipo aquele ponto de luz ali no centro. É normal. Vamos pegar um outro ponto aqui para vocês verem. Deixa eu botar mais para cá. Aqui um outro ponto. Aqui não foi mexido nesse LED. Esse LED é ajustado de fábrica. Então ele não tem ponto que vai clarear de um lado a imagem. Ele é normal. Já o nosso, quer ver? A gente colocou aqui. Se a gente olhar, a gente vai ver que tem um ponto, meia lua ali, ó. Então a gente vai ter que jogar ele para um lado, para o outro, acertar ele aqui, para ele deixar esse botão. Ah, pro outro lado. Quando você vai mexer num lado, ele piora, você joga pro outro lado. Passei pro outro lado. Vou voltar um pouquinho. É um servicinho bem de ajuste fino mesmo. Passei um pouquinho. Pronto.
Bem mais ou menos. Ó, agora eu posicionei, tirei aquele ponto meia lua que tava ali na no LED, né? Deixa eu conferir se realmente tá. Tá. Ele tá o olhinho redondo e não tá tipo deslocado. Vou fazer o outro LED. São dois LEDs nessa barra. Vou estar fazendo os dois botões dessa barra para vocês estarem vendo o serviço real aí. A gente fazendo o serviço e mostrando para vocês. Aqui, primeiro a gente tira os excessos. Tiremos excesso, vamos colocar a nossa colinha para colar. Ó, botei uma cola aqui. Agora vamos largar o botão em cima, né? De qualquer maneira, ainda não soubemos a posição dele. Larga a ferramentinha em cima, tudo certinho. Agora vamos alimentar aqui para acender e a gente vai acertar o botãozinho. Deixa eu ver aqui, esse aqui o mais é para cá, e menos é para lá. Vou mostrar antes. Ó, tem meia lua de um lado. Deixa eu botar a câmera mais para aqui para vocês verem, senão fica atrás. Agora eu vou estar acertando. Pro outro lado. Pronto. Pode ver que agora não tem mais. Deixa eu só ver aqui. É, realmente não tem mais agora de um lado aquele deslocamento. Tá normal. Não tem nenhum ponto forte. É isso aí. Dessa maneira, que ela tira a ferramentinha para não mexer. Pode tirar a alimentação sem mexer com a barra. Deixa secar a cola assim, dessa maneira. Quando você montar direitinho na TV, todos os pontos vão estar tipo bem alinhado. É, não vão estar fora da posição. Então agora vamos tirar a barra para um ladinho aqui. Deixar ela para estar secando. Deixa secar pelo menos uns 40 minutos. Essa cola é uma colinha que leva uns minutos para secar. Ela é uma cola de junta de motor, então ela demora um pouquinho para secar. Então o procedimento é esse, de estar fazendo então essa ferramentinha, onde você vai ser muito útil sempre que você for colocar um botão de LED, de qualquer barra de LED, de qualquer TV. Você vai estar botando ela, caso seja na TV e a barra seja um pouquinho mais alta, bota alguma coisinha embaixo, digamos assim, lá na TV, num ponto plano. Aí vem aqui com o botão, bota em cima do outro ponto, e aqui ele vai estar tipo mostrando o botão, se tem que jogar mais para a direita, mais para a esquerda, né? Para estar acertando o botão de LED, para não ficar aquelas meia-lua. Eu vou mostrar para vocês uma imagem aqui no PC para vocês verem o que eu estou falando. Deixa eu girar para cá.
para mostrar para vocês. E vou acessar o banco de imagem do Google ali e mostrar para vocês esse olhinho que fica de um lado na imagem, de que maneira aparece isso na imagem, né, para vocês entenderem que esse procedimento é um procedimento muito, muito legal, uma ferramenta muito simples, muito fácil de fazer. Você tem no seu material de sucata, de TV desmanchada, você tem isso, e talvez, provavelmente, você não sabia dessa técnica, dessa ferramentinha de tá fazendo esse ajuste aí dos botões de LED no momento em que você troca a LED, né? Porque nunca fica 100%, por melhor que você olhe, alinhe e veja, nunca fica 100% a posição do Google Imagem e a posição do, deixa eu botar aqui, bolas brancas em TV. Vamos ver se aparece aqui no banco de, aqui ó, vamos ver se tem alguma coisa parecida com o que eu estou falando para mostrar para vocês. Uma TV que o cara mexe, a imagem fica aquelas bolas de um lado, na imagem, e aquilo é um serviço que, se você não souber fazer o alinhamento, fizer um alinhamento normal ao olho, assim, sem uma ferramentinha, nunca fica 100%. Deixa eu ver. Deixa eu ver, se eu não achar, eu vou digitar diferente aqui para mostrar para vocês. Deve ter imagem desse problema. Mais ou menos assim, ó, que nem esse aqui, ó, os pontos brancos. Mas só que não fica branco assim, normal. Esse aqui é um branco normal porque caiu na TV dentro, caiu o acrílico, o botãozinho, né, do defletor de luz, e aí ficou só o LED. Então ele fica assim, aquele ponto branco. O que eu estou falando é diferente, ele aparece tipo uma meia lua na imagem, onde você enxerga aquela meia lua que tem uma luzinha, parece um reflexo diferente. Acho que não vai ter aqui, deixa eu digitar aqui, bolas brancas, vou botar aqui diferente, pontos brancos. Vamos ver se aparece alguma coisa que eu quero mostrar para vocês. Uma TV que foi trocada. E não está colocada direito os botões de LED, defletor de iluminação. Então aparece esses pontos e fica chato aqueles pontos brancos na TV. Vamos ver, tipo aqui, ó, só que não é forte assim, normal. Aí caiu o botão mesmo. É quando tá colocado o botão, mas mal posicionado, que é o lance que eu tô fazendo. Quando você quer uma coisa, às vezes não aparece. Quando você nem tá procurando, aparece. Eu não sei como que é o nome. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver aqui no YouTube mesmo, se não tem alguma coisa. Deixa eu digitar aqui só para ver o que aparece.
alinhamento dos LEDs. Deixa eu ver se aparece alguma coisa aqui. Aqui. Vamos ver. Tem que colocar aqui alinhamento dos LEDs em TV. Aqui adaptação, algum lugar deve ter alguma coisa, não é possível. Não é possível que não tenha. Tá complicado. Eu vou fazer o seguinte. Lá no início eu vi um videozinho. Parece que é mais ou menos o que eu tô falando. Deixa eu ver se eu consigo aqui, ó. Vamos ver aqui. Esse dispositivo que o cara fez. Ele fez tipo eu, mas só que ele fez uma bolotona branca, uma bolotona grande. Deixa eu ver aqui como é que ele faz o uso disso aqui. Vou enrolar até o fim do vídeo para depois mostrar. Ah, aqui, ó. Vamos ver aqui. De um lado, clareando de um lado, esse está certo, né? Pelo que ele está mostrando. Vamos mais para frente. Tá de um lado. Não sei se é porque é da câmera, né? A câmera engana também. No vídeo, assim, o bom é a olho, a pessoa vendo, né? A situação. É, não tem mais. O lance é esse aí mesmo. Aparece de um lado ali o olhinho. Tem que tirar o defletor e jogar o defletor de luz para acertar. Eu não conseguia mostrar para vocês aqui, ó, o que eu queria mostrar. Eu vou tipo, como não tem uma imagem para mostrar para vocês, eu vou estar mostrando da seguinte maneira. Bom, eu vou estar mostrando tipo desenhado aqui para vocês entenderem o que eu estou falando. Aí de repente vai dar mais certo do que eu ficar perdendo tempo procurando. Aí eu vou desenhar aqui, ó, e mostro para vocês mais ou menos entender a situação desse alinhamento. Você vai ter então a barra de LED, vai ter o LEDzinho, né, ali dentro do na barrinha, né?
e vai ter o botão de LED. Tá? O que acontece? Esse botão de LED, quando se coloca esse defletor de luz aqui, esse LED ele tem que ficar bem aqui no meio do defletor de luz. Bem no meio. Só que às vezes o LED está mais para lá um pouquinho, então você tem que jogar esse defletor de luz mais para lá, né? Para ele ficar tipo bem aqui no centro. Então você vai jogar esse botão, às vezes um lado mais alto, outro mais baixo, né? A posição, né? Que ele tem que se mexer ali. Por isso que você coloca a cola e não acerta ele. Deixa para acertar ele depois de colocar a ferramentinha em cima. E você consegue estar olhando aqui o fecho de luz que ele está gerando aqui na volta. Tem que deixar igual. E esse ponto aqui bem no centro aqui também. Tem que ficar tipo só um miolinho aqui, não com meia lua assim aparecendo, né? Então, é que nem eu mostrei para vocês. Esse LED tem que ficar o ponto ali bem no meio do botão. E o de fora, você vai acertar ele. Tem que ficar a luz igual em toda a volta assim do botãozinho de LED. Quando você tá com a ferramentinha em cima aqui, você enxerga, né? Você enxerga. Então, aí, se tiver fraco desse lado e forte aqui desse lado, tem que pegar o botão e jogar para um dos lados aqui, né? Para lá ou para cá. Se ele tiver tipo forte de um lado aqui e aqui do outro fraco, aí você tem que jogar aqui nessa posição também para acertar ele, né? O botão, de modo que você vai enxergar aqui por fora ele todo igual e o miolinho aqui também todo igual. Pronto. Deixa secar dessa maneira, sem bater, sem mexer, que quando você tiver com a TV toda montada, esse botão aqui não vai ficar uma meia lua aqui aparecendo, tipo, você olha na TV imagem, aparece assim uma meia lua assim, ó, mais fortinha de luz. Bem assim, você vai ver. E um pontinho, às vezes, bem fraquinho no meio assim. É por causa que o botão está deslocado, então ele clareia de um lado e do outro não. É por isso que tem que fazer esse ajuste aqui do botão. Mais para a direita, mais para a esquerda, mais para cima e mais para baixo. Até ficar uma bolotinha bem no meio, sem meia lua ali no meio, e esse de fora também. Todo parelhinho aqui, né, igual, conforme está ali no vídeo. Tá, pessoal? No mais, eu acho que seria isso, né? Eu acho que vocês entenderam bem. A ferramentinha é um pedacinho de, né, de defletor, não do branco, do outro mais cromadinho. É o melhor que tem para você visualizar a luz. Ó. Você visualiza a luz, né, legal nele. E onde você só coloca em cima do LED, né, e faz o ajuste do LED para direita, para esquerda, para cima e para baixo ali, até acertar ele. Acertando ele, tira a ferramentinha, né? Joga a barra de LED lá para um lado, deixa secar a cola, tá pronto, vai ficar o serviço 100%. Se esse vídeo foi útil para você e você gostou desse vídeo, não deixe esse vídeo ficar parado só para você. Compartilha com seus amigos aí, outros técnicos, outras pessoas que vão fazer esse serviço e vão estar tipo aprendendo essa manha aí de fazer esse ajuste aí nos botõezinhos de LED para não ficar aquelas manchas na tela. E aí o nosso trabalho, né, tem um up também aí de compartilhamento aí de pessoal, né, gostou daquela informação que o canal trouxe aí e foi compartilhado, e todo mundo tem só a ganhar com isso, tanto cliente como profissional, quanto o quem trabalha na área, né, é bem legal aí. No mais, seria isso, pessoal, um forte abraço, até o próximo vídeo, valeu!